Como é bom estar na roça, sentir o ar puro, escutar o barulho do riacho e a força que a natureza tem. Aqui percebemos a presença eterna de Deus e a insignificância do homem, que será ainda maior se ele não tiver a certeza que cada ser humano carrega em si o dom de ser capaz e ser feliz.